Se eu estou num comércio, eles perguntam minha profissão, eu falo que sou funcionário público. Isso é. Mas quando assim, eu estou num evento, eu falo que eu sou luthier, aí muitas das pessoas não sabem o que é. Porque logo penso em luteria, esse jogo que nós temos aí, né? Quando falam, eu sou luthier, luteria não. Aí eu tento explicar, o luthier é a pessoa que fabrica os instrumentos, aí começo a fazer minha. Para eles entenderem o que, que é. Aí vem a curiosidade. Poxa, que isso é legal. Você faz o violino? Eu falo assim, eu faço o violino. A luteria é o nome dado à profissão, tá? Do profissional que trabalha nessa parte. Agora, temos luthiers que trabalham em confecções, luthiers que trabalham na parte de restaurações. Aí você pode perguntar para mim, você é luthier de quê? Aí eu vou te dizer, eu sou luthier de corda e arco. Aí o outro vai dizer, eu sou luthier de sopro, eu sou luthier de dedilhados, eu só faço cavaquinho, eu só faço violão, né? Aqui no nosso caso a gente trabalha com as quatro, trabalhamos com violino, viola, violoncelo, contrabaixo e trabalhamos também com dedilhados. Papai é um mestre nessa arte, no qual ele sempre proporcionou a vida toda aulas, cursos de luteria, né? Pelo Brasil todo, né? Ele é uma pessoa adorável, ao meu ver, tanto na parte pessoal como na parte profissional. Foi muito engraçado, né? Porque desde novinho eu sempre tive um afeto com madeiras, né? Então eu fazia os carrinhos. Eu fazia coisas sempre voltadas à madeira. Quando eu conheci o meu pai adotivo, e ele tem essa profissão de luthier. Teve uma oportunidade de ingressar nessa profissão de luteria devido ao pai adotivo que ele teve, creio eu, por volta de uns 9, 10 anos. Ele foi adotado pelo mestre Guido Páscoa, do qual mostrou para ele essa profissão, né? Ele também se apaixonou por ela. Então, na época que eu tinha meus 12 anos, que eu via que ele fazia violino, eu acabei pegando um pedaço de madeira, de isopor, e fiz um violino, uma coisa horrível, né? E apresentei para ele. Aí, quando ele viu aquilo, ele falou assim, poxa, esse garoto, vou botar ele na profissão, Norma, que é a minha mãe adotiva. E assim foi. Aí, aos 13 anos, eu ingressei nessa profissão com ele. Aos 17 anos, eu me formei com ele e continuei com ele, sendo assistente dele, Nessa profissão. Hoje ele é um grande mestre, né, conceituado no Brasil, tem um respeito grande, tem bastante alunos formados também. Aí quando a Funarte veio, surgiu, né, aí o Páscoa trabalhava para o MEC, o Guido Páscoa, e a Funarte convidou ele, porque a Funarte tinha um projeto Espiral. Então esse projeto Espiral começou forte lá em Fortaleza, no Ceará, o professor Jafé, que começou a ensinar o método Suzuki com os alunos. O método Suzuki é o quê? A criança de 2, 3 aninhos já pegava o violino, formando músico e a gente formando os profissionais na área de luteria. Aí foi quando eu entrei já como assistente técnico da Funarte para auxiliar o Guido Páscoa na oficina. Bom, o Guido Páscoa foi um grande luthier, tá? Ele foi considerado o melhor da América Latina. Foi um camarada voltado para pesquisas em questão de melhoramento da família dos instrumentos, corda com arco, né? A família do violino. Com esses estudos, com essas pesquisas, ele viu que tinha uma importância de resolver uma questão que existe nos instrumentos, principalmente no violoncelo e viola, que é o lobo, uma disputa sonora, disputa de 2, 3 notas dentro dessa caixa harmônica desses instrumentos, corda com arco. E ficou em prol disso,
nessa pesquisa e ele conseguiu resolver, né, eliminar esse lobo. Eu nasci vivenciando a arte da loteria, né? Papai sempre teve uma oficina em casa. Quando ele chegava do trabalho, ele pegava a caneca de vinho dele, ia lá para a oficina, começava lá a fazer as rolagens, as confecções dos instrumentos, dos arcos dele. Eu ficava ali, perturbando ele ali, na verdade, né? Ele pegava um pedaço de madeira, um cavalete me dava, para me distrair ali. E em 95 eu me inscrevi na escola de loteria, né? Na escola de loteria, oficina e escola de loteria da Funarte, onde eu comecei a ter realmente aula de loteria, né? E fazer a coisa a fundo, né? E quem era o mestre era papai. Ele se formou, tinha chance de arrumar emprego, porque ele se formou em informática, né? Era uma área na época era muito, tá muito valorizada. Aí ele chegou para ele, queria conversar contigo. Eu falei, ah, vamos conversar, filho. Ah, mas queria um horário, uma reservada, então vamos marcar. Aí ele falou, pô, pai, eu sou formado, eu sei que você teve um gasto, teve isso, mas não é o que eu quero, não. Eu falei, tá bom, o que é que você quer? Eu quero ficar contigo na oficina. Eu falei, então tá bom, você para mim é um prazer. Bom, quando eu estava na escola, fazendo o curso de loteria, a escola foi chamada para fazer um intercâmbio. Um intercâmbio esse que era pelo Ministério da Educação, que estava aos cuidados da Secretaria de Infância e Adolescência. E nada mais que era trazer uma cultura italiana para o Brasil, né? E a segunda etapa desse intercâmbio era levar o Brasil à Itália. Aí veio esse maestro, o maestro Amighetti. Foi muito bom para nós. Deixou uma grande experiência. Porque eu sempre falei, eu falo para eles, para os nossos alunos, falei assim, gente, o que vocês aprendem aqui, vocês não devem nada lá fora. Mas as tecnologias lá andam, aqui não. A gente precisa ver isso, a gente precisa disso. Aí assim foi, ele veio, passou também tudo, não escondeu nada que estava dentro do programa dele. Aí depois tinha o quê? Um intercâmbio. A gente ir para a Itália. E assim aconteceu. Nós fomos, eu levei os 10 alunos, ficamos lá também um período com ele, no laboratório dele, um período, nós tivemos outros conhecimentos de museu, né, de oficinas na escola de Cremona, que hoje é a famosa escola. Quer dizer, tudo isso foi muito bom. Você está no centro de Cremona, por exemplo, você anda 1 quilômetro para frente, 1 quilômetro para trás, para o lado, para a esquerda, você encontra uma loja de loteria. Você tem um mundo de loteria nessa loja, ferramentas, madeiras, vernizes, tudo que você precisar tem ali. Tem aqui em mão um arco de violino, tá? Esse arco tem uma curiosidade, esse pelo que se encontra aqui, na verdade é crina, né, de um animal equino, e geralmente é utilizado do cavalo, porque a égua urina para trás enfraquecendo esse pelo, né? E ele é feito de pau-brasil, né, a madeira que foi dado o nome do nosso país, é a madeira melhor para a construção de arcos. A madeira do tampo e fundo é vinda da Europa, né? A gente tem na Alemanha, na Itália, na Suíça, buscando de lá essa madeira. A parte de montagem que a gente usa o ébano, ela é africana. Até encontra-se também na Índia. O nosso ferramental,
Normalmente a gente compra lá de fora, porque são os materiais bem trabalhados, têmpera bem feitinha, então a gente precisa de uma ferramenta dessa. E o luthier tem infelicidade de tudo ter que importar, não só madeira, como ferramentas, resinas, acessórios, porque o Brasil não tem. Ah, Orlando, você usa uma plaina, você usa um formão? Se for numa casa de ferramenta, tem, verdade. Tem um formão, mas não tem da qualidade que o luthier precisa, necessita, para poder cortar essas madeiras especiais, né? As ferramentas que a gente tem aqui não tem essa precisão, esse talho, né? Esse corte. Eu digo porque recente eu comprei 3 coisas, fui até da China e fui taxado, tem que pagar, não adianta. Você já compra de fora, né? Numa outra moeda superior à nossa, que é já muitas das vezes 3-4 vezes o valor da nossa moeda, já passa o dobrado por isso, e chega no Brasil é taxado. Né? Geralmente em 60% quando não gera uma multa. Eu já fiz uma importação da Alemanha que gerou multa. Falei, cara, eu tô pagando 2 vezes o meu material, mas preciso da ferramenta, não tenho para onde recorrer. Outro meio, né? Se você compra o material por 1.000, aí é taxado mais 600, você tem que botar isso para frente. Então fica inviável você também trabalhar assim. Então a preocupação de todos os profissionais é essa. Porque a gente não quer explorar músculos. A gente sabe que a realidade nossa é uma. Penso eu que poderia fazer um movimento, uma união, pelo menos dos luthiers, para a gente defender o nosso material, né? Porque nosso material é específico em termos que o Brasil não fabrica. Não fabrica um formão de qualidade para nós. Não fabrica uma plaina. Exemplo, vamos fazer associação? Vamos. O que nós precisamos da associação? Vamos escolher. O que nós vamos fazer? Não quer de associação? Vamos ver outro meio que a gente pode trabalhar em cima disso. Aí eu fiquei com essa missão. Comecei a fazer os contatos, pegar e-mail, tudo isso. Fui fazendo. Eu até me surpreendi de um número grande que foi. Porque a gente vê as dificuldades, né? Bom, mas aí parti, comecei a ligar para as pessoas, pegar e-mail, pegar endereço eletrônico deles, aquelas coisas todas, fizemos. Sobre esse reconhecimento, né? É complicado. Como é que a gente vai querer reconhecimento lá de fora se aqui dentro ninguém conhece a gente? Ninguém conhece a profissão. Entendeu? Então, essa divulgação, ela tem que começar aqui. Mesmo que seja aqui nessa sala, daqui eu vou levar lá para a comunidade onde eu trabalho, o outro vai levar pro bairro. E lá no Pará, em Bragança, a Marujada de Bragança, no Pará, tem mais de 200 anos já essa manifestação, usa rabeca, e o pessoal lá tá começando a não ter mais consultor de rabeca, o pessoal tá usando violino chinês. Violino chinês está começando a entrar na manifestação. Não tem mais o construtor de rabeca. E quando tem, o cara pena para conseguir um cedro. Então, a primeira coisa é viabilizar o reconhecimento de profissionais que já existem no mercado e dar grau a esse cara. Dar um diploma a essa pessoa. Porque isso faz com que ele possa se sentir um profissional qualificado a ensinar. Eu faço isso a minha vida inteira, não tenho um diploma. O meu ideal é construir para sempre, até o final da vida, né? É uma arte que realmente eu sou apaixonado, que abri mão de tudo para me tornar luthier. Olha, eu sou pai há 3 anos, tenho uma garotinha, uma Camille, sapequinha, maravilhosa. E se ela quiser a profissão, vai ser um prazer também mostrar.